sempre. Senhora presidente, no entanto, ao contrário do que, por vezes, indica o senso comum, o Senado Federal não vive do passado. Em vez de se acomodar às estruturas ultrapassadas de gestão e de ação legislativa, tem, nos últimos anos, adotado uma plataforma de modernização administrativa invejável aos seus congêneres na América Latina. O portal da transferência, por exemplo, representa uma inovação institucional tão decisiva quanto crucial à sustentação dos pilares democráticos da nossa República. Não é à toa que tem por finalidade veicular informações e dados detalhados sobre a gestão administrativa e a execução orçamentária e financeira do Senado, compreendendo em outros gastos efetuados por seus órgãos, inclusive o supervisionado, bem como suas unidades integrantes. Outra novidade institucional de ponta absorvida pelo Senado foi sua responsabilidade pedagógica em repassar sua madura excelência processual legislativa para as esferas públicas estaduais e municipais, menos preparada para os deveres previstos na Constituição. Por intermédio do primoroso serviço executado pelo Interleges, o Senado descentraliza suas atribuições e lança programas virtuais de cidadania legislativa nos rincões mais distantes deste país. Trata-se de um autêntico e instrutivo espelho institucional, a partir do qual imagens são projetadas nas diversas unidades legislativas brasileiras, em especial no seu nível mais elementar, ou seja, nas câmaras legislativas municipais, com o propósito de transmitir noções processuais e administrativas indispensáveis ao bom desempenho das atividades legislativas. Sem exagero, no aniversário do Senado, o Interleges merece destaque à parte, programa desenvolvido pelo Senado Federal, em parceria com o Banco Interamericano de Desenvolvimento, BIRD, cumpre-lhe promover a modernização e a integração do poder legislativo nas três esferas públicas. Graças ao manuseio das novas tecnologias de informações, viabilizou-se a promoção de maior transparência e interação desse poder com a sociedade. Resumo do esforço, mais de 3 mil câmaras municipais, muitas das quais situadas em cidades nordestinas, já receberam computadores e impressoras para se ligarem à internet, usarem o correio eletrônico e tornarem disponíveis suas informações internautas. Enfim, cabe ao Senado Federal, senhora presidente, senhoras e senhores senadores, festejar seus anos de vida, orgulhoso do papel democrático que tem historicamente desempenhado. Porém, há muito ainda que trafegar até que se atinjam patamares de excelência. Embora, a meu ver, estejamos seguindo o caminho correto. Enquanto isso, devemos estar preparados para cooperar com o sonho de um Senado Federal melhor e cada vez mais ciente de seu papel central para a consolidação dos ideais democráticos da República Federativa do Brasil.